Alô? Alô? Então, boa noite. Eu sou o Lucas, eu sou designer de experiência do usuário. Eu trabalho nessa área de experiência do usuário desde 2018. E já trabalhei em alguns projetos interessantes, inclusive eu vou falar de um deles aqui no final. Mas o que é a experiência do usuário? Experiência do usuário começaram a falar sobre isso nos anos 90 e trazer algumas teorias. E quem começou a trazer essa teoria foi Nielsen, onde ele disse que tudo relacionado à experiência do usuário é tudo aquilo que você tem em relação a algum produto ou algum serviço. E às vezes você não precisa nem estar mexendo com o produto em si. Você pode estar falando para alguém, ó, eu usei tal aplicativo e esse aplicativo foi muito bom, eu te recomendo. Ou então, usei um aplicativo e não gosto desse aplicativo, esse aplicativo é ruim. Então, isso tudo faz parte da experiência do usuário. Às vezes também pode acontecer da experiência do usuário começar quando alguém te recomenda esse aplicativo e você tem esse primeiro contato com algum produto ou algum serviço. E esse primeiro contato, às vezes, pode ser um contato bom, pode ser um contato ruim. Então, a experiência do usuário, ela começa aí e ela vai até o final. Eu já explico aonde que é esse final da experiência. E o que que o design tem a ver com a experiência do usuário? Basicamente, o designer, ele é a pessoa que vai planejar como que vai acontecer essa experiência do usuário. Seja num aplicativo, igual eu falei, às vezes pode ser numa cadeira. Você vai sentar numa cadeira, você acha essa cadeira não muito ergonômica, acha essa cadeira feia ou acha essa cadeira bonita, e isso faz parte dessa experiência de uso desse produto. Então, o designer ele vai ser responsável por planejar, por construir, testar e tomar algumas decisões. Então, basicamente, todo o ciclo de um produto é onde o designer está inserido. E como que a pandemia afetou nessa questão de experiência do usuário? E no começo da pandemia, é onde as pessoas começaram a ficar mais em casa, então a gente precisou refazer alguns aplicativos, mudar o cotidiano que as pessoas tinham. Então vieram algumas novas funcionalidades e algumas adaptações quanto às vezes você ia ao banco, você não precisava mais ir ao banco para poder fazer uma transferência, você podia fazer isso dentro do seu próprio celular. E às vezes, quando a gente vai fazer uma nova adaptação de algum aplicativo, de algum sistema, a pandemia ela necessitou que essa nova funcionalidade fosse implementada muito mais rápido. Por quê? Passava cada dia a mais, você via o número de usuários diminuindo, então você já tinha que implementar essa nova funcionalidade rápido para poder buscar esse número de usuários de volta. E acaba que essa velocidade, ela comprometeu a experiência dos usuários. E um exemplo disso na área da saúde é quando a gente, não sei se vocês já usaram, aqueles primeiros aplicativos que vocês tinham de ver resultados de exames. Esses aplicativos eram horríveis. Não dava para mexer, principalmente bem no comecinho da pandemia. Então, esses aplicativos, você entrava ali no aplicativo, você não conseguia fazer o login direito, você não conseguia baixar o seu exame, principalmente exame de COVID, você precisava às vezes mostrar em algum evento, em algum lugar, você não conseguia baixar esse exame dentro do aplicativo. Isso proporciona uma má experiência do usuário, porque o desenvolvedor, ele já foi direto ali, às vezes o PO, ele já fez tudo, toda aquela velocidade ali para poder implementar essa nova feature, e isso comprometeu. Então, as empresas hoje que elas adotam essa questão de experiência do usuário com foco no próprio usuário, elas já estão um passo à frente. Então, cadê? Passou? Passou. Então, foi daí que surgiram algumas metodologias para você fazer ter essa questão de experiência do usuário
beleza, você tem a experiência do usuário ali direitinho, mas você também precisa dessa velocidade, porque você precisa implementar logo essa nova feature. Então, essa metodologia do Design Sprint, ela surgiu antes da pandemia, mas ela foi muito mais desenvolvida agora na pandemia, porque você precisa colocar uma funcionalidade PIX num banco. Você não consegue testar ali, porque você já tem que colocar de uma semana para outra. Então, a Design Sprint é essa metodologia que ela veio para poder aumentar essa velocidade de implementação de um novo serviço, de uma nova solução. E o que é a Design Sprint? A Design Sprint é basicamente você validar uma solução em 5 dias. No primeiro dia, o que você vai fazer? Você vai juntar algumas pessoas-chave do processo, seja stakeholder, seja um usuário, seja uma pessoa que está precisando de alguma... tem algum problema, que está precisando de alguma solução. Então, você vai juntar essas pessoas e vai fazer como se fosse um brainstorming. Você vai trazer a ideia de todo mundo, vai trazer a visão de todo mundo, vai entender o ponto de vista de cada um que está ali dentro. Isso no primeiro dia. E é interessante você não enviesar nada, não enviesar ninguém, você trazer todas as ideias são bem-vindas, que é brainstorming de fato, né? E no segundo dia, você vai desenhar a solução. Como que você vai desenhar essa solução? Você já vai fazer o protótipo? Não. Você vai tomar algumas decisões mais básicas, por exemplo. A ideia de tal pessoa, ela faz mais sentido, a ideia de tal pessoa não faz tanto sentido, está fora da caixinha, às vezes está dentro da caixinha ali, está certinho, tem como a gente seguir. Então, esse segundo dia é onde você vai convergir um pouco essas ideias. No terceiro dia é onde você vai tomar a decisão de fato. Essas decisões, elas são tomadas em conjunto com todo mundo. Você abriu o leque no primeiro dia de ideias, reduziu um pouco esse leque no segundo dia e no terceiro dia é onde você vai convergir para um ponto, para você escolher essa solução que vai ser seguida. E no quarto dia você vai prototipar. Por que que é importante prototipar? Às vezes você criou uma solução, na sua cabeça ela é bacana, ela vai funcionar, mas na hora que você vai prototipar, você vai trazer isso de fato para a realidade, é onde você vê que essa ideia às vezes não tem nada a ver. Então, essa fase de prototipação é onde o designer participa, o designer de interface, ele participa muito mais incisivo. E ele faz o protótipo, às vezes um protótipo em um dia, um protótipo básico, protótipo de uma funcionalidadezinha, alguma coisinha que você consegue entender que essa solução ela vai ser validada a partir desse fluxo. E no último dia, você vai testar com usuários. Fiz o protótipo, fiz todas as primeiras fases de ideação, cheguei no último dia, eu vou testar. Eu peguei esse protótipo, eu vou levar, por exemplo, aqui na Campus Party, tem muita gente, eu quero fazer um aplicativo para gamers. Eu vou pegar esse protótipo, eu vou entrevistar muita galera, muitos gamers aqui, e vou mostrar esse protótipo. Esse protótipo, que ele foi feito em um dia, ele vai poder validar. É interessante você fazer dois protótipos, que um você vai seguir por um caminho, outro você vai seguir por outro caminho, e no final você vai entender qual caminho foi o melhor, quais tiveram boas práticas, quais tiveram mais práticas. E nesse último dia, trazendo esses testes, trazendo esses resultados, é onde você vai ter, de fato, no final dessa Design Sprint, a ideia. Se a ideia foi validada, se ela não foi validada. Então, basicamente, são 5 dias de Design Sprint que você vai poder trazer o usuário para o foco da solução. Então, os benefícios são curto prazo, uma solução assertiva e o usuário como foco. Eu vou dar um exemplo aqui de um aplicativo que eu trabalhei, que é no Conexão Cidadão. Eu vou trazer um pouco a história do Conexão Cidadão, que ele é o quê? Basicamente, era um aplicativo chamado DigiSus, que ele trazia toda a sua saúde ali em questão do SUS de forma digital, no aplicativo. E esse aplicativo ele foi criado antes da pandemia, mas como ninguém esperava pela pandemia, acabou que a gente precisava mostrar um certificado de vacinação e a vacinação já estava começando a crescer e o aplicativo que tinha mais visibilidade na época era o DigiSus, que já tinha se tornado ConectSus. Então, aqui está um exemplo de uma funcionalidade que ela não foi testada muito bem com o usuário, que é a funcionalidade de vacinas. Então, entrou a funcionalidade de vacinas assim de um dia para o outro.
mas não era uma funcionalidade testada assim, com o usuário. Então, a nota do aplicativo ela foi caindo, até que ela tinha chegado a 1.9. Mas o que, que tinha errado nesse processo? Foi feito muito rápido, implementaram as vacinas, o certificado de vacina muito rápido no aplicativo, mas não entenderam qual era a necessidade do usuário. Então, o que, que a gente fez? A gente deu uma parada, olhou para trás, viu alguns comentários da loja, pegou dados do Analytics, e a partir desses dados de Analytics, a gente viu que a gente precisava investir mais em acessibilidade. E acessibilidade, muita gente acha, às vezes, que pode ser alguma coisa de outro mundo, de você fazer um aplicativo falar sozinho, de você conseguir que todo mundo tenha a mesma acessibilidade ali do aplicativo de forma geral. Beleza, isso faz parte. Mas quando você traz algumas tratativas bem mais simples, por exemplo, você tem um botão e nesse botão você coloca só o texto. Beleza, você tem só o texto ali, mas uma pessoa que ela não sabe ler, ela não vai entender, ela não vai saber o que, que aquilo ali está escrito. Então, você traz, junto com o texto, você traz uma imagem. Aí, pode acontecer também de ter um botão que ele só tem um ícone. Mas, às vezes, esse ícone ele pode ser familiar para a gente, que já tem uma facilidade com tecnologia, mas ele pode não ser tão familiar para, às vezes, uma pessoa de 60, 70 anos que não tem familiarização com a tecnologia. Então, por isso que é importante a gente sempre trazer no botão um ícone e o texto auxiliar. E são algumas práticas dessas simples que a gente fez dentro do aplicativo. Algumas outras também, como vocês lembram lá no começo que eu falei de Nielsen. Nielsen, ele fez algumas heurísticas, que são basicamente algumas boas práticas que você deve seguir na criação de um sistema. Por exemplo, a visibilidade de estado. Se eu estou dentro de uma área do aplicativo, seja vacina, seja exames, eu tenho que mostrar para o usuário, o sistema tem que mostrar para o usuário que eu estou nessa área, que eu estou nessa área de exames e vacinas. E tem que dar um caminho de volta. Um caminho, seja para ele avançar, para ele voltar, para dar essa liberdade para o usuário. Então, foram algumas práticas dessas bem mais simples que a gente mexeu no aplicativo do ConnectSUS, que a nota saiu de 1.9 para 4.2 em 3 meses. E foi a partir dessa centralização do usuário, da gente entender quais são as necessidades de cada pessoa, para a gente poder atingir o maior número de público possível, que a gente também atingiu não só essa marca de 4.2 estrelas na Google Play, como hoje é o aplicativo de saúde mais baixado do mundo. Hoje ele tem um total de mais de 33 milhões de acessos. Então, ele já passou de aplicativos, por exemplo, do NHS, que é um conglomerado de aplicativos de saúde do Reino Unido. Ele foi ano passado o aplicativo de saúde mais baixado da América Latina e hoje é o aplicativo de saúde mais baixado do mundo. E o melhor disso tudo é que é um aplicativo do governo. É um aplicativo que ele é livre para todos e ele é do SUS. Então, semana passada foi lançado uma nova funcionalidade, que essa funcionalidade ela já vem sendo trabalhada há um ano, que é tornar o ConnectSUS um super app. O que é um super app? Um super app é um aplicativo onde você consegue realizar diversas funções dentro de um só aplicativo. Hoje, o maior super app que a gente tem no mundo é o WeChat. O WeChat é aquele WhatsApp chinês, onde você consegue marcar você consegue reservar um hotel dentro do WeChat, você consegue transferir dinheiro dentro do WeChat, tudo bem que a gente já consegue fazer isso no WhatsApp hoje. Mas você consegue fazer basicamente tudo dentro do WeChat, sem ter que sair. Então, isso torna o WeChat um super app. E essa ideia que a gente quis trazer para o ConnectSUS, do super app do ConnectSUS. O ConnectSUS hoje, a gente tem esse número alto de acessos, mas ele é devido à funcionalidade de acessar a carteira de vacinação, você ter toda essa questão de vacinas, mas vacinas vai acabar, porque a pandemia vai acabar, então não tem muito motivo das pessoas continuarem usando o certificado de vacinas. Então, uma das ideias foi da gente trazer essa atemporalidade para o aplicativo e trazer algumas funções novas. E dentro dessas funções novas, a gente vai trazer
Emovida, que é basicamente você reunir todas as informações de doação de sangue, de agendamento de doação de sangue dentro do aplicativo. Peso Saudável, onde você tem um programa de acompanhamento de 12 semanas para você acompanhar a sua alimentação, a sua atividade física, com alguns estímulos também disso. E mais alguns outros aplicativos dentro do Ministério da Saúde que já estão querendo ser implementados dentro do Super App. Então, hoje, se vocês quiserem baixar, já é um novo aplicativo, já é um novo Super App, já está disponível nas lojas. Esse aplicativo ali, ele já ficou obsoleto, então ele já saiu de linha. Mas a questão desse aplicativo foi que a gente veio trabalhando há um ano dentro dele. E no começo, foi feito a dinâmica de design sprint, que eu falei para vocês anteriormente. Então, a gente fez 5 dias de design sprint, fez o protótipo, testamos com diversos usuários em rodoviária, em shoppings, em unidades básicas de saúde. E, a partir desse protótipo, foi onde a gente foi evoluindo ao longo desse processo de um ano. E, hoje, a gente tem um aplicativo com muito mais assertividade do que o aplicativo que a gente tinha antes. E, com isso, eu me despeço de vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida, podem falar comigo. Eu vou estar aqui agora no finalzinho também. E muito obrigado. É isso.